Nem eu. Estão-se a rir de quê? Não sei. Mas parece que estiveram a fumar alguma coisa. Não foi fumar, foi beber. Droga! Eu sou um drogado. Quem é que se andou a drogar? A Alice e o Sebastião. Tu drogaste-me. Minha vida acabou. Morangos com açúcar, segue o teu sonho. Hoje, na TVI.